Oiê, tudo bom, pessoal? Olha só, hoje eu vou falar um pouco sobre método de aprendizado de pintura, de desenho, enfim, de arte de um modo geral. Até vou dar uma ousada, né? Falando um pouquinho também de música, porque na verdade é tudo uma coisa só, né? Tá tudo interligado e a gente sabe que isso tudo é meio de expressão e cada um tem. O meio que melhor se adapta, ou cada um gosta de determinada coisa. Mas o ponto é o seguinte, porque muita gente me pergunta, né? Fala assim, ah, Silvia, mas poxa vida, isso aqui é uma cópia, tô copiando, ou o meu trabalho, né? Porque eu gosto muito de ensinar dessa forma, onde o aluno repete aquilo que eu faço, que eu tenho um objetivo com aquilo, né? Que é realmente passar determinada técnica. Então você precisa fazer a pessoa sentir, e para sentir nada melhor do que a experiência, né? Então a pessoa vai experimentar e aí depois ela pode aplicar aquela técnica em algum trabalho próprio, em alguma coisa, alguma forma de expressão pessoal, né? Como já acontece, porque eu tenho alunos que mandam para mim, assim, ai, olha só, isso aqui eu fiz por minha conta. Eu falo, ai, que máximo, né? Porque essa ideia, você pega a técnica e adapta ela. Na verdade, não é adapta, você usa ela e aplica aquela técnica em algo seu, da sua criatividade, da sua vontade. Mas o ponto principal é assim, que eu quero conversar com vocês até, se alguém tiver dúvida, manda para mim, eu vou ter o maior prazer de responder, tá? Mas muita gente questiona o fato de copiar, né, grandes artistas, ou mesmo o método de ensino aonde o aluno copia. Na verdade, pessoal, eu acho assim, existem várias formas de aprender. Por exemplo, vai, eu vou derivar um pouquinho. Se eu vou aprender música, vou aprender a tocar, você vai aprender, o professor vai te ensinar lá as notas, vai, não sei, piano, violão, não vou falar muito porque não entendo disso, mas enfim, ele vai te ensinar a estrutura básica, os elementos básicos que você tem para tocar qualquer instrumento, né? Fora isso, o que que ele vai fazer? Ele vai pegar uma música que alguém compôs e vai pôr você para tocar. Por quê? Porque para você praticar, para você entender como aquilo funciona. Percebe? Na música já não tem tanto preconceito assim, porque como que a pessoa vai sair compondo na hora que ela está aprendendo? Percebe? Esse é o ponto que eu quero chegar. Eu acho que talvez na música seja mais fácil da gente entender essa condição, né, do que na arte. Pintura, desenho, enfim, eu acho que a música é mais tranquilo de eu passar o exemplo para vocês. Me desculpe se tiver algum músico, estiver falando alguma besteira, mas é um exemplo só simples, assim, tipo, você vai lá, vai começar num conservatório, vai começar a aprender música, você vai ter a musiquinha que o professor vai lá, dá para você, você treina, você, né, você faz o seu aprendizado gira em torno de algumas peças que já existem e não algo que você vai compor de cara sem saber tocar. Você já vai tocar o seu porque não. Percebe como que é? A mesma coisa na pintura. Eu vou contar um pouco do que aconteceu comigo na história da pintura em aquarela. Quando eu tava começando a aprender mais sério mesmo, né, que foi assim com tipo 14 anos, que eu já estava bem assim enfronhada na escola de desenho acadêmico. E a desenho acadêmico, o pessoal que eu falo é que assim, é aquela que há, né, 40 anos atrás era da seguinte forma: você aprendia primeiro a desenhar com lápis, uma forma bem clássica, depois que você já tivesse dominando o desenho com grafite, aí você passava para aqueles lápis Comté, sanguíneo, sépia, que são é um lápis tipo, como que eu vou dizer, um carvão, né? Um carvão mesmo. Aí você passava para o desenho carvão, aprendia a fazer sombreado. Daí na sequência você ia começar com pastel, que é uma textura bem próxima do carvão, e introduzindo cor.
para depois passar para tinta óleo, para depois passar para tinta para aquarela. Então, a sequência mais ou menos era meio que geral, básica das escolas mais acadêmicas de ensinar a artes plásticas. Aí o que acontece, né? Eu, quando cheguei, me bati com o óleo, eu tinha uma alergia horrível. Assim, eu começava a inchar. Inchar só de inalar, eu já vinha para casa assim, inchada, tinha que me encher de leite antialérgico e tal. Na época nem tinha essa coisa de tanto antialérgico, mas enfim, não era agradável. E aí, eu apaixonada, né, porque queria pintar, blá, blá, e eu descobri a aquarela. Descobri a aquarela e um dia viajando, minha mãe levava muito em museu fora do país, tal, sempre teve minha madrinha, pintora também, ela me levava muito para ver as obras de artes, né, fora, tal, obras de arte, desculpa. E um dia me deparei, né, com esse livrinho aqui, ó, né, Cézanne, os cadernos de desenho do Cézanne. Aí eu comprei uma aquarelinha, comprei pincel, tava viajando, né, comprei um material que eu tenho até hoje, impressionante, assim. Não que ele tenha durado, que eu não tenha pintado. Pintei, fui trocando de material e tal, mas ele ainda tá bom. Tanto os pincéis quanto a aquarela. Bem, enfim, aí comprei. E aí eu comecei a folhear o livro. Deixa eu achar aqui a aquarelinha. Essas todas aqui, ó. Acho que dá para ver. Eu comecei a copiar, mas tem uma que foi bem básica para mim. Foi assim, o início de tudo. Olha, fiz quase todas. Pessoal, eu tinha nessa época, acho que de 15 para 16 anos. Ah, não tô achando. Mas enfim. Peraí. Peraí, no vídeo fica engraçado, né? Essa, achei. Olha só, essa daqui, me encantei com ela, e aí o que aconteceu? Peguei um papel, peguei meu material novo, desenhei e comecei a pintar. E o que que eu fiz? Sozinha. Aí eu comecei a imaginar, né? Como será que ele fazia esse verde? Como será que ele fez esse azul e o marrom e não sei o que lá? E fui misturando e incrível, mas incrível, acho que eu peguei o professor certo. Foi dando certo as misturas e aquilo foi me animando, me empolgando cada vez mais. Lógico que eu já tinha tido contato, né, com cor, com desenho, já tinha tido. Então, essa questão de começar sozinha foi entre aspas sozinha, eu tava sozinha no momento que eu comecei a copiar essas pinturas aqui. E com isso eu descobri uma paleta de cor muito legal, uma forma de misturar, uma forma de construir, que eu fui percebendo que eu tinha que ir colocando na aquarela camadas, né? Eu sabia já que a gente não deve nunca escurecer para depois clarear, porque no óleo, no pastel, a verdade é a seguinte: o que você fizer claro, você não escurece mais. Né? E a aquarela é o contrário, né? O que você escurecer, você não vai mais clarear, porque ela depende muito do branco do papel. Então, em virtude disso, eu fui copiar, eu queria contar essa história, porque eu consegui, através das aquarelas de Paul Cézanne, através da cópia que eu fui fazendo, né? Fiel, e aí assim, vou dizer, fiel, super fiel, por quê? Porque eu tinha algo que eu queria aprender ali. Então eu fui bem, bem rígida comigo mesmo, comigo mesma, de fazer aquilo com bastante detalhe, bem fiel. Eu vou procurar essa aquarela, eu vou postar, eu não sei onde eu coloquei, já mudei de ateliê várias vezes. Dessa vez eu não sei onde eu coloquei, mas eu juro que eu vou procurar e vou postar para vocês verem. Apesar que ela tá com uns mofinhos assim. Enfim, não foi só uma, não. Essa foi a primeira. Eu fiz várias aqui desse livro
E aí eu consegui entender como que é essa história na aquarela das cores. Hoje em dia eu olho, eu falo assim, nossa, né? Porque eu achava assim, me achei, porque eu consegui ver como que ele tinha misturado. Eu chegava no tom exato da cor que tá aqui no livro. Mais tarde eu fui ver as pinturas, né, no museu na França e vi que era igual, tal. Então fiquei super, né? Falei, nossa, me achando. Hoje eu vejo que assim, as aquarelas, elas, as cores, elas têm um padrão desde que vai 1800, sei lá, que a maioria dos fabricantes começou nessa época aí, século 18, 19, século 17, sei, assim, né, por volta, não quero falar uma coisa que eu não tenho precisão, mas é mais ou menos isso. E aí, elas têm um nome, elas, né, a maioria já tem, tipo, todas as marcas têm o terra de siena queimado, todas as marcas têm um sépia, o sap green é super, né, com o mesmo nome, enfim, você pega uma sennelier, um Insuri Newton, Thales, elas têm uma coerência na cor, né? Tanto no nome quanto no padrão da cor, né? No matiz da cor. Então, eu vejo que na verdade ele ia misturando, eu tava lá já com o mesmo material, né? Então não é tão assim que eu fui chegando na cor, que eu saí de cores primárias e cheguei nas cores de Cezanne. Não, eu tinha lá um estojo que provavelmente ele tinha também, todo do mundo, né? Todos os outros. E aí você vai misturando e seguindo a intuição também, que é super importante nesse momento, pessoal, porque toda pessoa que ela é artista ou ela tem essa vontade, né, de expressar aquilo que ela sente, os sentimentos através da arte, é porque ela tem uma intuição desenvolvida já nesse sentido, né? E se não tem, passa a desenvolver na medida que vai aquarelando, que vai pintando e que vai se envolvendo com esses assuntos, né? Então não tem como você não desenvolver a sua intuição na medida que você vai treinando a pintura. Então, o que acontece aí é assim, que eu quero dizer, né? No fim, falo, falo, falo. O que eu quero dizer para vocês? Que existe sim uma grande possibilidade de você aprender muita coisa com os grandes mestres, apesar deles não estarem nem online, nem ao vivo e a cores, né? Apesar da gente ter a obra deles, que para mim é o maior legado que uma pessoa pode deixar, é uma obra, seja ela literatura, arte, pintura, seja qual for, música, né? Na verdade, eu acredito muito na eternização do ser humano por aí, né? Ou você deixar também, sei lá, filhos que vão te eternizar e que fazem também algo, né, de bom para a humanidade. É uma coisa assim bem bonita e é o que é, na verdade, é o como a gente segue, né, aqui nesse planeta. Então, eu queria dizer assim, se alguém tem algum conflito com relação a pegar uma obra de arte e copiar e achar, se acha menos por causa disso, sabe, nada a ver, pelo menos na minha opinião, né? Nada a ver, porque você vai aprender com um grande mestre. Óbvio, você não vai fazer um desenho, né? Ou copiar um quadro de Monet, Manet, Cezanne, Van Gogh e vai assinar embaixo. Que daí também é uma coisa esquisita, né? Eu acho que daí você pode falar assim, olha, referência de tal artista, sempre rendendo essa homenagem, sempre colocando a referência daquilo que te inspirou e que talvez você tenha copiado absolutamente igual. Então, eu acho super importante, ético, né, que seja feito isso. Porque um Van Gogh, um Monet, tudo bem, você reconhece,
Mas existem outros que não são tão conhecidos e que você também pode se utilizar para o seu aprendizado. E aí você vai dar uma referência. Eu acho isso a coisa mais ética e respeitosa que uma pessoa pode fazer, né? Mas aí é critério de cada um também. Cada um tem uma opinião, cada um tem o que acha certo. Não estou eu aqui para julgar ninguém, né? Mas enfim, eu quero dizer que é muito válido. Eu acho extremamente bom, é um exercício, eu diria que fundamental, porque é importante a gente conhecer também outros artistas numa intimidade maior, né? Você ter uma relação, né, vibratória, quando você começa a copiar e a entender o processo com que o artista criou. Fica uma relação mais íntima, fica uma relação mais rica, fica mais integrado esse conhecimento e você acaba incorporando mais, né, do que apenas na observação, do que apenas na suposição. Então, super válido para quem tinha essa dúvida e me perguntou, acredito que está respondido. Essa é a minha opinião, respeito outras opiniões, tá? O meu método é muito baseado nisso, né? Acredito muito em você, vai lá, copia, aprende a técnica, depois faz o seu trabalho original, bonito, com a sua criatividade. A gente no curso desenvolve criatividade também. Vou colocar agora um novo módulo para desenvolver criatividade bem direcionado, né? Então, é isso que eu tinha para dizer, pessoal. Se ficou alguma dúvida, por favor, vocês coloquem aqui na página, tá? Se tiver sugestão, outros assuntos que vocês tenham vontade, da gente abordar, vamos lá. Tá? Tô aberta para tudo, tá bom? E se você gostou, deixa seu like, é super importante isso para mim. Se inscreve aí no canal, tá bom? E se quiser ser notificado dos próximos vídeos, a gente toda terça e quinta estamos colocando vídeo novo no canal, tá? Deixa a sua marca aí no sininho que você vai ser notificado, tá bom? Super obrigada e até o próximo vídeo.